está de bem com Collor. Agora pra valer.
maldade desse homem. Cambada de nojento. Está na hora do Brasil mudar. Dignidade e austeridade, é disso que o Brasil vai precisar. Por isso vamos em Aureliano. Em Aureliano o povo vai votar. A sua vida é um livro aberto. É o homem certo que faz o que diz. Aureliano é muito verdadeiro. E o brasileiro vai ser mais feliz. Dignidade e austeridade, é disso que o Brasil vai precisar. Por isso vamos em Aureliano. Em Aureliano o povo vai votar. Por isso vamos em Aureliano. Pelo povo brasileiro, vamos todos numa voz para o nosso país mudar. Dia 15, põe na urna. Mário Covas, 45. Chegou aquele que a gente queria para o Brasil governar. Agora o povo está contente, já temos em quem votar. É o 26, é o 26, com Silvio Santos chegou a nossa vez. É o 26, é o 26, com Silvio Santos chegou a nossa vez. Silvio Santos já chegou e é o 26. Silvio Santos já chegou e é o 26. Silvio Santos já chegou.